bem-vindo a mais um vídeo aqui da Escola do Freestyle, dessa vez comigo, Jonathan de Bonella. Freestylei há muitos anos, desde 2007, peguei a mesma leva do Iago, também começou lá atrás, vendo os vídeos da boleiragem, principalmente do Ronaldinho, e agora mais uma manobra aí que ele usava lá antes dos jogos para aquecer, bem interessante, e para você tirar aquela onda com a galera também no futebol, que seria como parar a bola na testa, fazer o famoso headstall. Então, ó, primeira coisa, a posição dos pés e do corpo é importante para você se equilibrar, tá? Então, se liga aqui, ó, se você ficar tentando equilibrar a bola assim, você não tem para onde ir, a bola começa a escapar e você não tem esse jogo de corpo. Então, primeira coisa, olha meu pé, vou afastar, dobrar um pouquinho o joelho, porque quando a bola começar a escapar, eu tenho a possibilidade de mexer o corpo e ter essa área maior aqui para me equilibrar. Então, primeira coisa, posição dos pés. Continuando então, você já entendeu a posição dos pés, um pouquinho mais afastado para você ter essa área para se equilibrar. Segunda coisa é entender aonde que a bola fica, tá? A bola não fica no meio aqui da testa, ela fica mais na pontinha, tá? Mais quase iniciando aqui, quem tem cabelo, né? O cabelo, quase iniciando aqui a parte de cima da cabeça, tá? Então a bola fica nesse pico aqui. O segundo passo então seria você começar a praticar colocando a bola com as mãos. E agora que eu te falei da posição dos pés e a posição, aonde a bola fica, aqui que é na pontinha da testa, é hora de começar a praticar. E aí como é que você vai fazer? O nosso passo 2 então é começar a praticar colocando com a mão, onde eu falei, na pontinha aqui da testa. Então, posição do pé já tá alinhada, peguei a bola, coloquei lá na pontinha, tô olhando sempre para cima, tá? Se não coloca e olha para outro local, logo você quer olhar para a bola, e aí você vai ter que começar a tentar achar esse ponto de equilíbrio. Então agora, hora de praticar. Então, coloquei com a mão, olhei para a bola e eu começo, ó, a onde que a bola escapa, já que eu tô com a base do pé aberta, eu posso até andar. Acontece isso. Então, vai até interessante acontecer, porque você vai se deslocar, vai andar e, lógico, quanto mais controle, quanto mais você pratica, mais você vai conseguir ficar, ó, parado. Agora aqui, ó, a ideia é ficar parado. A bola foi para trás, o que eu faço com o corpo, ó? Para trás. A bola foi para frente, eu para frente. Mais uma vez então, tô com o olho vermelho aqui que tá sol, tava olhando pro sol. Mais uma vez, agora de frente, e só para reforçar aí a questão de frente, agora você vai perceber que eu vou movimentar o corpo para tentar achar o ponto, ó, de equilíbrio. E aí é isso. A partir do momento que você conseguiu já 2, 3, 4 segundos, é só questão de prática, tá? Lógico, pode andar um pouquinho, pode se deslocar, mas não tem um mistério, um segredo muito grande. A posição do pé, saber o local certo e praticar o equilíbrio é a chave para você conseguir fazer o seu headstall. Então, só recapitulando, a partir do momento que você já entendeu isso aqui, ó, se a bola vai para cá, eu vou para cá, se a bola vai para cá, eu me desloco para cá, dobro um pouquinho o joelho, se necessário, para conseguir achar esse equilíbrio, você já está pronto aí para avançar na prática, né? Tentar bater seu próprio recorde de ficar mais tempo e também já se desafiar e começar a praticar saindo dois pés do footstall, que é como os jogadores faziam lá atrás também. Vai ficar assim, basicamente. Você já aprendeu, já consegue colocando com a mão, tá? Então agora é hora de se desafiar. Se você já domina a bola com os pés, colocar no footstall, jogar e, ó, que legal, eu já consegui fazer de primeira e eu já tô executando o que eu acabei de falar. A bola, eu joguei, né? A bola bateu, escapou um pouquinho. Na hora você já precisa começar a pensar ali e achar o ponto de equilíbrio. Mais uma diquinha do footstall: se você jogar baixo, não dá. Você precisa ficar entrando embaixo da bola. Se você jogar muito alto, a bola fica batendo, ó. Eu ainda consegui controlar, porque eu sei fazer a manobra, mas a ideia é que você jogue numa altura que a bola chegue suavemente e aí você já consiga entrar naquela posição. Então fica a minha dica aí do footstall: jogar a bola, ó, mais ou menos na sua própria altura.